E aí galera, beleza de Natal com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui e hoje galera, nós vamos prosseguir, se perde o desafio, que são aqueles vídeos do GTA, aonde a galera, muito azarada, muitas coisas que só acontecem no GTA, então bora dar o play, lembrando que sempre o vídeo original fica na descrição e deixa o like aí, compartilha, nós tamo junto, bora lá. Ó, voltando da onde a gente parou. Vamos ver aqui o que vai acontecer. Isso. Vai ver que os caras já estão dando risada, ó. Helicóptero caindo. Nossa, mano. Sério, cara, o helicóptero. Nunca quando eu drop. Caraca, ele perceptou. Não! Meu Deus, peraí, vamos voltar. Eu nunca vi esse trem tão rápido assim, velho. Vai. Eu nunca vi esse trem nessa velocidade, maluco. Ó, ó, ó. Sugo life. Ah, caraca, foi a polícia ali, velho? Nossa, naquela me... Nossa, o cara passou em cima do cara. Há coisas que só acontecem... Olha lá a câmera na mão. Você quer me matar? É. Vamos lá. Oh, nossa. Ai. Caraca, ele ficou imprensado dentro do poste e o... Ó, ó, ó. Ó o avião batendo na cabeça dele. Ó. Abre de novo, abre. Ih, caramba. Vai. Ué. Ô, louco, o cara tá fazendo uma manobra. Caraca, velho. Pegou bem no coquinho. Ô, o final ali, vai. Final. Caraca, saiu de onde isso aqui, velho? Saiu de onde esse carro? Mano, não dá, velho. Não dá. É o, mano, o cabaço foi tava fazendo aquela missão do Trevor lá, que você pilota o avião, passa por debaixo das pontes. Ih, caramba, caiu outro. Ó, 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 ó. Ó, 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 ó. Ih, caramba, ficou torto. Eita, cacete. Nossa, onde ele tá? Quê? Isso aí é mitagem, velho. Olha o helicóptero. Olha o helicóptero. Olha o helicóptero. Oh.
Tem um cara que faz uma parada dessa. Uma parada dessa bem legal no YouTube, mano. Muito legal. Olha lá. Caraca, aqui tá meio escuro, né, velho? What? What the heck? Você tá gravando? Falou. Ô, louco, mano! A mulher tá viva! Vai vir mais um. Esse jogo é bom demais, né, mano? Na moral. Eita! Caraca, o helicóptero da polícia! Ih, ó o fogo. Sai daí, sai daí! Sai daí, cabaço! Sai! Meu Deus do céu. Vermelho. Parou. Deve ser algum meme dos Estados Unidos que eu não conheço. Eita! Esses glitches eram muito loucos. Ó, desafio, hein, mano. O cara vai tentar pausar lá em cima. Eu falei pausar, é pousar. Ó, no GTA antigamente, galera. Que isso, velho. Missão. É. Fala. Nossa. Muito burro, velho. Free. Ah, isso eu já tinha visto no outro vídeo. Ué, o que tá acontecendo, velho? É o Michael lá, velho. É o Michael, ué. Vai. Nossa, mano, é muito azarado, velho. Vai. Ele tá tirando um gás ali em cima, é um gás? Ó, o bagulho vai. Não, vai explodir ele. What? Meu amigo. Olha lá, olha lá. É muito louco isso aí, velho. Outra. Cuequinha, velho. Uou! O mod do Júlio Nibs aí. Nossa, mano. Não. Ele vai aprontar com o cachorro, velho. Ai, meu Deus. Oh. Não! Ai, carai. Eita! Só bateu o bracinho no. Bom, galera, vamos ficar por aqui. Talvez a gente assista aí os 10 minutos finais. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado por assistir. Até a próxima e fui!